Fala família, começando mais um vídeo pro canal aqui. Estamos na chácara do Tiringa. É o seguinte, chácara do Tiringa. Vamos conhecer os caras, né, não? Ei, Daniel Alves. Ninguém sabe como é que nós entrou. Olha as capivaras! Mexe comigo! Nós estamos na casa do Tiringa que ele viu o lobisomem. A casa que ele viu o lobisomem foi aqui que eu sei. Aqui, ó. Aí, para cá, aí, para cá. E tem um carro, quando perguntar como é que foi que nós abriu. Tu tem um vídeo aí? Família, eu vou postar o vídeo. Eita, meu patrício. Meu Deus! Meu Deus, nós estamos aqui dentro. Como eles vão perguntar que nós entrou? Que ninguém tem a chave. Vamos lá, porra, que abriu. Meu Deus! Ei, e achou boi? E achou boi? É de Charlie, esse carro do Charlie Júnior. Bota a cara de fora. Mano, raqueiro! Estamos gravando aqui já, o chat tá ali também. Vamos lá, ele tá gravando. Esse cachorro aqui, moça. Chegamos aqui na casa do chat. Ei! Casa de chat, Tiringa aqui, que satisfação tá aqui novamente. Rapaz, eu fui estar descalço. Não sei nem como eu tô aqui ainda. Mas tamo junto. Ô, chat, satisfação, meu irmão. Meu compadre. Não, ele vai entender como é que nós chegamos aqui. Não, cabra doido, nós é nordestino. Nós sabemos como é que nós tá aqui, pô. Rapaz. Não, pode filmar que nós sabemos. Vamos lá. Esse pitbull. Não vou não. Ah, só não vou consideração a você, né, modo cachorro não. Deixa eu te falar uma coisa. Você sabe o que esses cachorros estão fazendo aqui? O quê? Pedrão veio trazer eles pra doar a Tiringa porque é só um probleminha que ele desgostou porque matou o caseiro dele. Meu Deus! Ei! Valeu! Charles, obrigado pela satisfação. Sucesso. Deus te abençoe, tudo de bom, meu compadre. Obrigado por tudo, viu? Eu te amo demais também, e Charles também, e eu voto em você. Ei, eu não vou nunca. O satanista que vai aqui, pô. Eu não vou não. Deixa eu pegar o outro celular aqui, um descarrega. E eu também não sou cachorro, pô. Tu sabe que eu sou cachorro. Ei, na moral. Ah, ele tá se perguntando como é que nós entrou aqui, que ele não sabe. Ele não sabe não, eu vou explicar. Não, essa eu não sei não. Eu vou explicar, eu sou nordestino, sou inteligente. Eu sou. Eu ganhei um mundo, foi na inteligência, não foi sabedoria não. E a cachorra, tá calmo. Tu não engole nem a salsicha, calma a boca. Fala com essa aí. Não, fala. Ei. Ele me conhece, ó. Ah, você me conhece, Charles não conhece não. Aí, calma aí. Claro que eu conheço. Deixa comigo, mano. Pode subir. Não, eu nunca vim aqui, pô. Primeira vez vim aqui. Fique, sei lá, pronto. Agora é sério, eu quero saber como você se trata. Ô, Charles, vem cá. Satisfação, mano. Tu é doido, pô. Satisfação tá vendo tu, pô. Tu é doido, Charles. Ei, tá vendo tu é. É foda demais, tá vendo? Tá bom, porra. Joguei poker contigo em São Paulo na H2. É mesmo? Foi. Quando foi? Faz tempo já. Tem tempo, você cravou. É lógico. Meu pai. Ei, foi uma experiência da peste chegar aqui. Eu vou te explicar como é que nós chegamos aqui. Calma. Ele falou, eu fui lá na frente. Calma, eu vou explicar. Meu Deus, não, eu sou inteligente, menino. Eu trabalhava no caivão, eu brincava não, eu trabalhava. Fala com você há muito tempo. Aqui, deu certo? Deu certo, menino. Ele sabe como é que nós chegamos aqui dentro. Quem sabe, mas não explica no vídeo não, viu? Não, eu vou explicar. No vídeo não. Vou, que eu sou inteligente. Oi, Ivo, me leva pra Maromba. Por que eu? Família, é o seguinte. Estamos aqui. Tiringa. Olha o Tiringa lá, ó. Tá jogando de sinuca. Ele toma, hein, parceiro? Tiringa toma, hein, bichão, que eu vi. Meu patrício. Tu é doido, os cabras é muito. Satisfação, com o vocês aí. Nordestino do mesmo jeito. Vamos arrumar aqui o relógio aqui, vamos arrumar. É fácil pra dar jeito, é fácil do mesmo jeito. Viu? Imitação aqui da réplica. É réplica. Eu amo demais, porque eu chego nos cantos, ninguém sabe que é réplica. Achei que o negócio eu é chego bacana. De banca lá, de luxo. Eu chego lá do mesmo jeito. Em 2020. Foi quando você gravou, eu botei fenômeno. Caralho, joguei um super bem nesse clube, você também é. Deixa eu ver aqui, é muita gente. Será que eles garram com nós? Chega lá, legal. Eu também sei dar piso em cabra, não. Mas Tiringa é cu de gambá. Não, cu de bangá. Vamos.
Eu, ela adora. Eu gosto de ser tão metido também não, né? Ser tão metido é muito foda, né? Mas chegou agora, tem que ter respeito também, né, família? Sim, entende como é o negócio, tem que ter respeito pelo próximo. Tá, moço? Parece pra caralho. Eu queria conhecer a Tiringa. Aqui, meu irmão. Só conhecer. Não, eu só mastando ela aqui, acabou seu vídeo. Acabou, sim. Cala a boca, eu sei que é tua. Tá bom, eu sei que é tua. Começando a ignorar. Tá a faca já, fechei no meio dos quartos, ó. Vai, meu Deus. Ó, Tiringa. Eu vou apostar de 100 reais aqui, se quiser. E aí, Tiringa? Onde são essas pessoas? Não, Tiringa. Eu queria saber. Eu também queria. Tiringa, ninguém sabe como é que nós entramos aqui, não. Tiringa e Tonho. Agora me diz agora. Ah, tô bom, Tonho. Né? Satisfação, meu irmão. Eu juro que eu não sei, sério. Agora eu vou dizer a você, tem que... Esses cachorros, tá bom de criar esses cachorros? É a segurança que tá fraca. Tá bom de criar os cachorros. É a segurança que tá fraca. Porque aí eles vão tomar de conta da... Aí eles vão entrar. Quando eles entrarem, que fica só a banda de um, aí nunca mais tem outro tempo. Dê atenção pros caras, são fã seu. Vieram aqui exclusivamente pra te ver. Mas Tiringa. Tiringa, eu vim de longe, eu fiz uma grande democracia pra te ver só. Oi? Você é um vagabundo, eu não tenho o que fazer, não. Não, vagabundo não. É. Sábado da minha história primeiro, viu? Não, é vagabundo. Porque embaixo eu passo de sair da cabeça. Embaixo dele. Embaixo dele. Tu tá contra ele ou contra ele? Eu não ia atrás de mim, eu baixo dele. Tem que ter com ele. Tiringa, eu votei em tu, Tiringa. Vai, Tiringa. Eu fiz política por tu, Tiringa. Vai, Tiringa. Não ganhou porque o porra é fraco, mas tem que ter ganhado. Pra mudar, né? Não fale perto de política, perto de tá bom, desculpa. Foi mal. Mas, Tiringa, eu tô com você, Tiringa. Calma, espera. O Vrido foi tu que pagou, não. Quem pagou foi o Charlie. Viu? Parece que pagou. Viu? Ele não pagou nem o vidro do meu carro que ele quebrou esse filho de rapariga. Tiringa! Mas tá me devendo uma continha. Ah, tá. Eu? Tá. Eu tô devendo uma porra. Tá. Uma porra. Isso deve mais que é puta de puteiro. Deve. Que nem puta de puteiro. Você espera pra você receber o dinheiro de vidro de carro. Tiringa, o cara não tem essa de brabeza, não. Tem que ser honesto. Vai, que lascar, mas tá. Precisa. Ignorância dessa? Eu acho que ele não é ignorante. Ah, não. É? Eu sei que você tem um coração puro. Neto. Você, ó, amiga é pra cu de outro. Vai. Amiga é pra cu de outro. Pode ser pra cu seu, né? Aí ele aprendeu. Depois que o pessoal tanto abusou e usou o Tiringa, tá aprendendo. Foi, Moreno? Sem ignorância. Agora essa bobona que vinha de onde? Nem Charlie sabe como é que você entra. Você é honestinho também, só não mato. Ô, Tiringa, a gente vem de Petrolina, só vem você pegar no tapa. Jesus de Petrolina? É, e viemos ver você pegar no tapa. Pelo amor de Deus, vamos caçar o que fazer, viu? Eles vieram aqui pra saber o que fazer. Aí veio pra curar. Pode vai ver aqui na chácara que agora vamos cuidar da chácara, já que você não tá cuidando. Yeah. É. Eu acho melhor eles ficar só no lavar de roupa no outro canto. Mas é fácil entrar aqui, né? Hã? É fácil entrar aqui. É, né? É fácil. Se ligar, a segundo. Coisa mais fácil do mundo foi entrar na chácara São Raio. Na chácara. Eu entrei facinho. Eu só recebi um áudio desse cabo aqui no Instagram, eu fiquei feliz demais. Porque faz tempo que eu mandei essa história. Eu quase que choro. Porque faz tempo que eu vim aqui, eu tinha 36 mil seguidores. Eu tinha. Tiringa, sou fã ainda, deixar também mostrar o Nordeste, sair, representar o Nordeste, sair daqui aonde é. Poucas pessoas dão valor também, poucas pessoas reconhecem nosso reconhecimento. Nenhum pessoal. Santo de Carmo não faz milagre, todo mundo sabe isso. Santo de Carmo não faz milagre. Eu saí de baixo, representei e estou aqui hoje novamente, mostrando para a tropa do Imbu que eu sou guerreiro. O bom é a cara de Tiringa e Charlie para vocês. Você entendeu? Agora fale aí para a gente aí uma coisa que muitos conhecem o nosso trabalho, quem está do outro lado da tela, mas não imagina, é fácil? Não. Tem gente que diz, ah, vida da internet não trabalha. Não trabalha, não. A gente passa um conteúdo para vocês, um conteúdo honesto. A gente vem de baixo, mostra. Se fosse fácil, todo mundo tava. É. Todo mundo tava, não é só nós, nem você também, não. Vou só reiterar, tem gente que fala, ah, mas fulano faz porque tem talento. Aqui não tem talento, não, mas tem raça. Porque quando não tem talento, acabou o talento, nós vai na raça. Não persistência. Vai, faz. Raça. É isso, raça. E eu vim de baixo, quem sabe morei até meus 18, eu tenho 21 anos, morei até meus 18 anos numa casa de taipa, quem me conhece sabe, né, Walter? É verdade. Quem me conhece sabe, morei até os 18 anos na casa de taipa, e com 2 anos eu mudei minha vida. Eu mudei minha vida, e hoje eu como do que eu quero, bebo do que eu quero e moro onde eu quero. Mas eu tive garra, força de vontade e cheguei porque eu mereço. Porque a gente merece, a gente merece. Esse velho não fala a palavra, esse bicho, é.
Não, porque ele é... Fala alguma coisa aí, Brutão. Não, gosto dele. Vou chorar com saudade da boiada. Como é o sertão? Vai, chama. Eu não sei cantar coada, não. Agora, pra conversar... O verso. Não, que verso, que? O verso sim, moço. A mulher me deixou, tá com 1 mês e 15 dias. Depois que ela foi embora, bebo cana todo dia. Do jeito que eu tô agora, se ela voltasse, não queria. Falou ali, Tonho, Tonho, Caninha, bebe cana todo dia. Eu gosto. Tonho. Não, Tonho gosta. Vamos pra Tonho. Família, é o seguinte, não quero aqui, né? Já estamos de boa já, muito obrigado, satisfação, Tonho também. Mas como é que esse menino entrou aqui, hein, menino? Ei, olha aqui, ó. Vem cá. Tô em gosto, cansado de não ver, que eu sei. É, gosto. Tiringa também, chato, satisfação tá aqui. Muito obrigado a todo mundo aqui, deixa aquele like, se inscreve no nosso canal. Muito obrigado pelo carinho, satisfação e até a próxima. Acompanha. Boa, sabe?